Allez. A trava da sua bota aí, tá quebrando, hein? É que tá quebrado. Ah, é? Joga mais reto lá pra sair fora o pedal de marcha aqui, ó. Um pouco. Para aí, para aí. É só uma linha pra trás. Depois, descansa um pouquinho aí pra eu te filmar.
voltou lá, mas o Lourinho eu falei pra fechar.